No coração de Nova York, moradores do prédio na Sexta Avenida ouviam pancadas estranhas vindo de um apartamento às 2 da manhã. Sem explicação, a polícia foi várias vezes, mas nada encontraram. A rotina de silêncio foi quebrada apenas pelos sons repentinos e inquietantes que pareciam vir de dentro do próprio muro. O morador relata que numa noite viu sombras se movendo pela janela, mas ninguém acreditou. Meses depois, a polícia prendeu o proprietário do apartamento por manter alguém sequestrado lá dentro. Como algo tão sombrio pôde passar despercebido por tanto tempo? Ainda hoje, moradores evitam passar naquela rua à noite, e rumores dizem que o mistério nunca foi completamente resolvido. Será que o que se ouve ainda ecoa nas paredes daquele prédio? Talvez o segredo continue escondido, esperando para ser revelado.